Mas você largou bem, ó. Defendeu bem, né? Passou. E aí, de boa na lagoa, não? Hã? De boa? Arregou hoje, não? Ah, vou correr com essa aqui nessa geração. Ah, eu falei pro Marcelo, hoje que eu queria ver você correr, que vai ser piloto mesmo. Hoje só vai falar risada aqui, rapaz. Correu, ele tá aí, correndo aí, ó. Correndo aí? Aí é macho, hein? É o terceiro lá, ó. Macho. Vai ter uma hora que eu acho que uns 10 pilotos, só tinha um correndo aqui, o resto tá tudo no chão. Segredo é, não caiu. E outro caiu dentro. Não caiu, filho. E outro caiu dentro do rio. Aqui, ó. Olha ali, ele fechou aquela rampona ali também, ó. A rampa ali eles fecharam. Tá todo mundo acolando ali, vocês vão fechar. Mas não fica pronto, ah, só depois que ele pegar, isso aí? Então, na verdade eles têm que sair em cama lá, porque na corrida, mas atrasou, aí deram uma, essa corrida, né? Ah. Nossa, aqui deu um golpe, cara. Não tá enxergando mais nada, né? Nossa, o cara tá vendo a acelerada, tá fudido. Vai passar. Acelera assim não. Puta, não pode deixar pra acelerar lá em cima, velho. Tá todo mundo atolando ali, ó. Aí. Nossa. Capota mais corrida, tá no dois. Ah, vai dar uns dois. A outra corrida ficou. Mas sem querer falar nada, né? Não, hein? É, porque quero ver mesmo. Ó, o cu. Ó, você devia. Sua roupa tá aí, corre no lugar do Code lá, ele vai correr mais não. Não, ele já tá na moto aí.
Ah, vai dar igual a segunda, a primeira corrida ficou o japonês e o Marcelo em primeiro e segundo. Hoje tinha que ver quem era o piloto mesmo aqui, velho. Nossa, que eu dei as duas, não, esse cara tá. Aí é por isso que vem. Tem um Pardal e tem um outro ali, qual é o nome dele? O Márcio, né? Acho que é o Márcio, ele tem uma, quase acabando a bateria, ele parou aqui, começou a descansar aqui, ele é outro japonês. Olha lá, olha o Bill, já travou lá, ó. A sorte dele que a moto é partida elétrica, hein, velho. Aqui no lugarzinho também lá é ruim pra cair e pra levantar, hein. É só trabalho em alta, né? Aí você é que você tira lá. Vai, Bio, acelera! Ele já tá correndo lá com nós, no Isaac lá. Ah! Ei, que bom! Olha lá, olha o Léo, tá bom? Olha, olha, olha! A filha dele correu também, velho! Aí, olha lá, o Bio arrancou o óculos! Bora, Bio! A moto tá levando ele, ele tá levando a moto! Carrega aí, ô, cabeça! Não, quer ver aí? Quando ele tá postando a pista lá por fora? Acelera, Bill! Ali que não pode travar, se travar ali já era. Aí ó. Então as valetas ali, velho, que os caras cravou a moto. Ah. Vai pegar a pedra de moto. Tem hora que não dá nem pra saber quem é quem mais, tá todo mundo marrom. Aí ele vai passar ali. A moto tá levando o Marcelo mesmo. Mas lá, ele tá querendo dominar a moto tá levando ele. O Marcelo vai cair também, quer ver? Ali é zoado, porque se o olhando daqui não dá pra ver, mas chega lá, é. Fica lá, cara. Joga você pra baixo. Então, tem uns caras os cara bons fazendo, os caras fazem rapidão aquilo ali. Pode. É. E a traseira vai escorregar também, né? Eita, já diminuíram as voltas agora, hein? Beleza, vai lá. Ô, oh, falou. Tô filmando aqui. Opa, bora.
ali, tá vendo? Ó, tem que acelerar ali, ó. Ah. Ele marcha, tá com medo de acelerar. Olha a poça d'água, tá ali. Mas caiu lá. Ele ia descer barranca abaixo. Putz, se eles vão acelerar, o cara vai passar ele, ó. Ó, o Japa vai ganhar aí, ó. Ha ha ha.